Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada. Hoje eu quero falar um pouquinho sobre a família de Micael. Por isso eu peço que vocês deixem o like, deixem o seu joinha, se inscrevam no canal se não for inscrito, compartilha e não deixa de ativar o sininho. Pessoal, eu tenho observado o contato de Eliseu com aquela família e observo assim a lentidão daquelas crianças. São crianças ágeis, porque na hora que veio o Eliseu, com aquela festa toda que Eliseu faz, né? Que Eliseu interage com eles sabem gritar, eles sabem levantar os braços, sabem bater palma, mas acontece que o que eu observo é que aquelas crianças estão em defasagem intelectual, mental. Então, eles assim, eu acredito que pelo fato dos pais não terem projeto, é isso mesmo, um projeto para a criação dos filhos, né? O filho vai, quer dizer, os filhos são criados assim, um atrás do outro, de repente não tem tempo nem de criar uma criança direito e já está nascendo outra, né? E também, juntamente com essa pandemia, o que que eles teve nesse período para oferecer para as crianças? Nada, todo mundo sabe da dificuldade que essas crianças passaram, da dificuldade que esses pais passaram. Eu acredito que todo mundo está com um problema psicoemocional. Porque a gente sabe que uma família que está passando por dificuldades, né, desse tipo, como a família de Micael, não tem casa, não tem comida, falta tudo. Então, quer dizer, de que forma que eles podem ajudar ali na criação daquelas crianças? De repente eles ensinam, fica quieto, não faz isso, eu quero isso, não posso. De repente as palavras que eles sabem ouvir é isso aí, não tem. Também não pode ir para a escola, porque nesse período de pandemia não teve na escola, de repente não tem uma televisão em casa. Um aparelho, por exemplo, igual tem muitas crianças que são criadas ali com o celular na mão, eles não têm nada disso. Então, o que deu para observar no contato de Eliseu com aquelas crianças é que eles estão numa defasagem mental muito grande. Então, o desenvolvimento deles psicoemocional é muito pequeno, eles estão assim com uma lentidão muito grande. Às vezes, o Eliseu brinca, pergunta para eles alguma coisa, de repente eles têm dificuldade para responder. Eles estão aquém daquilo que Eliseu pergunta, aquilo que é o mais simples. Quem é Micael? Olha, demora até cair a ficha para saber o que está falando. É porque a mente está muito parada. E onde que se joga lixo? Então, eles não têm nenhum ensinamento a respeito dessas coisas. Então eu acredito o seguinte, cada vez que Eliseu encontrar com essas crianças, eu acredito que eles vão ficar assim mais espertos. Eles vão aprender muita coisa com Eliseu, porque para muitas pessoas isso aí é desnecessário, esse contato, essa interação de Eliseu é desnecessário, mas eu acho assim muito interessante, muito válido esse contato, nessa pergunta para as crianças. Então a gente observa ali também, não é só com a família de Micael, mas também outras crianças, né, que têm pouca chance, às vezes não tem uma igreja para ir, porque geralmente as crianças quando têm contato na igreja, nas igrejas, às vezes tem os professores lá, tem ensinamento, tem pergunta, tem que responder. E às vezes eles ficam ali só dentro de casa, não tem ninguém para perguntar nada. De repente as perguntas que eles fazem, mãe, eu quero pão, não tem? Eu quero comida, não tem? Eu quero isso, não tem? Fica quieto, não faz bagunça. Faz isso, faz aquilo, limpa o terreiro. Então, de repente, as conversas que eles ouvem é só isso. E às vezes os pais não têm tempo nem de fazer uma oração com eles, porque é uma criação assim, quando tem uma criança, daí a pouco, nem completa um ano, já está nascendo outra. Então, quer dizer, não tem tempo. E também uma família desestruturada que não tem ali uma alimentação, não tem casas, uma moradia, onde falta praticamente tudo, eles também estão com o seu emocional também defasado, sofrido, porque na hora que a criança pede que não pode dar, então aquilo perturba a mente também.
Então, eu acredito assim que se Eliseu tiver um pouco mais de, né, de visitar assim, mais vezes aquelas crianças, sempre em contato com eles, ali interagindo, eu acho que vai ser maravilhoso para eles começarem assim, trabalhar a mente. Então, pessoal, é essa a minha observação. Que bom, eu acredito que nesse período dessa construção dessa casa, até chegar ao final dessa casa, eu acredito que se Eliseu tiver mais contato com essas crianças, interagir mais com eles, sempre brincando, fazendo alguma coisa, perguntando, respondendo, eu acho que vai ajudar muito no desenvolvimento dessas crianças no psicoemocional. Vai mexer lá e sempre quando eles vão ficar atentos para a pergunta e o que eles têm que responder. Esse é o meu conteúdo, espero que vocês tenham gostado e tenham entendido a minha mensagem. Beijo para vocês, fiquem com Deus, fiquem na paz. Até!